Logo após o final da segunda temporada de Demon Slayer, o anime já foi anunciado com uma terceira temporada a caminho para o próximo ano. Tanjiro já enfrentou muitas batalhas, mas ainda falta um longo caminho para sua jornada acabar. E a terceira temporada já teve pequenas informações vazadas. Mas agora, galera, podemos esperar mais um anúncio importante. Eu sou o Bucky e no vídeo de hoje, galera, falaremos aí de uma notícia importantíssima em relação ao trailer da terceira temporada de Demon Slayer. Um novo trailer da terceira temporada de Demon Slayer. Por isso que eu peço, galera, para ficar até o final do vídeo para entender melhor toda essa história. Desde já, deixa seu likezão e se inscreva no canal do Bucky, nessa tropa nerd, você que ainda não é inscrito. É sério, galera, não saia do vídeo sem antes se inscrever. Na descrição eu vou deixar meu Instagram do canal, @canaldobucky, tudo junto. Toda vez que tem um vídeo aqui no canal, eu posto lá no Instagram. E meu Instagram pessoal também, _@_gleisonrodrigues. E abaixo o grupo do WhatsApp do canal do Bucky, o quinto e último grupo do WhatsApp do canal do Bucky. Falando tudo isso, galera, bora começar. Através do Twitter, o perfil da Anime TV JP compartilhou uma notícia referente ao anime de Demon Slayer. Segundo esse post, um novo anúncio importante de Demon Slayer será liberado no dia 15 de outubro, neste sábado. Provavelmente, esse anúncio será algo relacionado à terceira temporada do anime, com um novo trailer. A equipe da Aniplex aí sempre atualiza o público com uma nova informação é liberada. E até agora já foram liberados pequenos trailers e artes de divulgação da terceira temporada. Mas ainda, galera, falta muitas informações para serem reveladas. A terceira temporada ainda não tem uma data de estreia anunciada. Mas aí os fãs, galera, todos nós esperamos aí que seja na primavera de 2023 no máximo. Como eu já havia teorizado para vocês, galera, muita coisa agora no final desse ano vai acontecer em referente à terceira temporada de Demon Slayer. Vamos ver agora no dia 15 de outubro o que vai ser, só vai ser o trailer, se vai ser só uma data de lançamento, ou então aí o número de episódios, ou quantos arcos irá adaptar aí a terceira temporada, se só será o arco da Vila dos Ferreiros, ou também o arco aí do treinamento do Sashira, se será dois split core, a primeira parte aí da terceira temporada, o arco da Vila dos Ferreiros, a segunda parte, o treinamento dos Hashiras, ou se será um trailer aí junto com a data de lançamento. Então tem bastante coisa ainda para ser divulgado. Será tudo isso que eu falei e uma informação só também será de bastante validação. E como eu disse para vocês, galera, anteriormente em outros vídeos meus, possivelmente pode ser aí, no mínimo, em dezembro desse ano, temos aí o lançamento do anime da terceira temporada aqui no Brasil. Mas assim, no máximo aí na primavera de 2023 já veremos a terceira temporada de Demon Slayer. E galera, estou ansioso para assistir essa temporada maravilhosa. E como sabemos, galera, será uma temporada totalmente diferente da primeira e da segunda. Porque teremos dois Hashiras, né? Mitsuru Tokito, o Hashira da Névoa, e aí Mitsuri Kanoji, a Hashira do amor. E fora isso, teremos duas luas superiores, que aí no caso é Rantengo, a lua superior de número 4, e Gyoko, a lua superior de número 5. Fora aí Tanjiro, Nezuko e também Genesh Nasugawa, que também é algo importantíssimo. Esse caçador está nessa temporada, o irmão mais novo de Sanemi Shinazugawa, que é o Hashira do vento. E além disso, galera, no caso Genesh Nasugawa, ele tem uma habilidade especial, diferente aí de qualquer outro caçador. Bucky, no caso aí, onde vai estar Zenitsu e Inosuke? Eles vão estar aí em missão solo. E galera, é bastante importante aí no amadurecimento de Zenitsu nessa terceira temporada. Porque aí no caso, como ele vai para uma missão solo, ele não terá ninguém aí para proteger ele. E com isso ele vai amadurecer também com outras coisas que irão acontecer à parte. Eu acredito que em animação vai aparecer melhor para todos nós. No mangá não apareceu o porquê aí de Zenitsu ter amadurecido tanto aí, no caso nas partes finais, né, nos arcos finais, iniciando esse arco aí da Vila dos Ferreiros. Mas eu acredito que em animação irá aparecer o porquê Zenitsu entrou em missão solo e porque depois dessa missão solo ele amadureceu bastante. Eu não vou falar agora, galera, para não dar spoiler para todos vocês. Bom, galera, é isso. Essas informações eu sempre estou atualizando para vocês e obviamente no dia 15 de outubro eu vou trazer para vocês o que foi passado aí nesse evento, tudo detalhadamente. Mas como eu disse para vocês, galera, vocês têm que estar inscrito no canal e com o sininho ativado para não perder mais nenhuma novidade aqui no canal do Bucky.
Beleza? O vídeo de hoje foi esse, galera. Eu espero que todos vocês tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e... tchau, tchau.